Boa tarde, crianças. Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais uma aula. Hoje a nossa aula é de natureza e sociedade. Ó, por isso que a tia está aqui, ó, no meio dessa natureza. Vamos começar então cantando a nossa musiquinha de boa tarde. Vamos lá? Boa tarde, como vai? Boa tarde, criançada, como vai? Boa tarde, como vai? Boa tarde, criançada, como vai? Eu estou bem e você está também. Dê um sorriso se você está feliz. Eu estou bem e você está também. Dê um sorriso se você está feliz. Boa tarde, como vai? Boa tarde, criançada, como vai? Boa tarde, como vai? Boa tarde, criançada, como vai? Espero que esteja todo mundo bem. Vamos então para mais uma aula. Eu vou compartilhar com vocês a minha tela para explicar o nosso assunto de hoje, tá bom? Então, pessoal, semana passada nós vimos um conteúdo sobre as plantinhas. Vocês lembram que a gente falou sobre as plantas, né? Existem vários tipos de plantinhas. Olha só que legal. São lindas, não são? E hoje nós vamos revisar mais uma vez, tá bom? Sobre as plantinhas. Olha só. As plantinhas têm o processo, né? O processo é esse aqui, ó. Tá vendo aqui do cantinho, ó, onde a seta tá passando? Primeiro a gente coloca a sementinha na terra. E aí ela vai crescendo, crescendo. Olha só que legal. Crescendo e fica assim, ó, toda linda no final. Então, a plantinha é um ser vivo, né? Porque ela cresce, ela nasce, cresce, reproduz e depois morre, né? Então, a plantinha é um ser vivo. Para que ela fique desse tamanho, você precisa molhar, colocar ela na sombra ou colocar ela no sol para poder ganhar vida e crescer. As árvores também. Você coloca a sementinha, ela vai crescendo, crescendo e fica linda assim, cheia de frutinha. As plantinhas e as árvores são seres vivos. E como a tia disse semana passada, elas têm as suas partes. Eu vou explicar cada uma delas, ó. Essa parte que fica lá dentro no chão, você lembra qual é o nome? Debaixo da terra fica essa parte aqui, ó, tá vendo? Se chama raiz. Essa é a raiz da árvore ou da plantinha. É como se fosse o coração dela. É aqui que ela recebe a água, os nutrientes para ficar forte, para crescer bem bonita. Aqui na raiz, ó. Então, o nome dessa parte aqui, que fica embaixo da terra, a gente quase não vê, né? Se chama raiz. Essa parte aqui, ó, tá vendo? Parte marrom, que nas plantinhas são verdes, se chama caule ou tronco. As árvores é o tronco e na plantinha é o caule. Essa parte aqui é como se fosse o corpo das plantinhas e das árvores. E também tem essas outras partes aqui, ó, verdinha. Você lembra qual é o nome? Se chama folhas. Isso mesmo, folhas.
Todas as árvores têm folhas, todas as plantinhas têm folhas. E elas são verdinhas. Temos as flores que dá nas árvores. As árvores também têm folhas, você sabia? São vários tipos de flores também. Olha só como são lindas essas flores. Legal, não é? Pois é, são flores. E também temos nas árvores as frutas que enchem a nossa barriguinha, que são uma delícia. Quem gosta de fruta? Eu gosto de fruta. Você também gosta? Muito bem. O Bento disse que gosta também, né, Bento? Muito bom. Então, essas são as partes das árvores e das plantinhas. Agora nós vamos ver um vídeo que explica melhor essa questão das plantinhas. Prestem bastante atenção, tá bom? Miguel, você sabe me falar o nome de alguns seres vivos? Essa é fácil, meu. Cachorro, gato, peixe, galinha, urso. Mas você só falou nomes de animais. E as plantas? Mas as plantas não são seres vivos. Elas não andam, não comem. E também não têm filhotinhos. Sinto lhe informar, mas você está enganado. As plantas, também chamadas de vegetais, são seres vivos, sim. Pois, assim como os animais, elas têm um ciclo de vida. Nasce, cresce, se reproduz e morre. Nossa, Mel, essa eu não sabia. É, Mig, e tem mais. Quando Deus criou as plantas no terceiro dia da criação, ele foi tão sábio que as fez para produzir alimento, embelezar a terra e ainda conservar o ar puro para as pessoas e os animais respirarem. Nossa, que legal! As plantas limpam o ar. Então deve ter planta em todo lugar, né? É, em quase todo lugar. Pois elas não podem viver em lugares escuros como cavernas. Elas necessitam de luz para sobreviver. Existem plantas que vivem em lugares muito frios, como pinheiros. Outras plantas vivem em lugares bem quentes, como os coqueiros. Algumas plantas podem viver em ambientes secos, com pouca água, como os cactos. E ainda existem plantas que moram na água, como a flor de lótus. Nossa, Mel, estou amando aprender sobre as plantas. Mas tenho uma dúvida. Além da luz, o que mais elas precisam para viver? Essa é uma ótima pergunta, Mig. Diferente dos animais, que precisam procurar seu alimento, as plantas não precisam, pois elas fazem seu próprio alimento, com água, ar e luz. Você sabia que essa capacidade das plantas de fazer seu próprio alimento, usando apenas água, ar e luz, é conhecida como fotossíntese? Se gostou, dê um joinha e se... Muito bem, viram só que legal? Então, agora eu vou explicar a atividade do Maternal 1, que é muito fácil, hein, pessoal? Vocês vão precisar de 3 grãozinhos, ó, de feijão. 3 carocinhos de feijão. Olha só, na mão da tia aqui. Um copinho, pode ser esse copinho pequeno, descartável, e algodão. Você vai colocar o algodão dentro do copinho
molhar ele bem pouquinho e colocar os 3 grãozinhos. Depois você vai cuidar deles igual você cuida de uma plantinha. Você vai ver que vai crescer um pé de feijão aqui dentro. É para cuidar direitinho deles, tá bom? Essa é a nossa atividade do maternal 1B. E depois, quando ele estiver crescendo, você vai tirar uma foto para mim que eu quero ver se você está cuidando direitinho do seu pé de feijão, tá bom? Então, agora nós vamos para a aula do maternal 2B. Vamos lá que eu vou ligar minha tela. A atividade do maternal 2 é no livro de Natureza e Sociedade, lá na página 148. Livro de Natureza e Sociedade, é o livro verde. Olha só, nós vamos pintar de cada árvore apenas as partes que estão em vermelho. Ó. Essa primeira árvore aqui, você vai pintar só o que está de vermelho, tá bom? Pode pintar de qualquer cor. Só o que está de vermelho. Ó. Aqui é só as frutinhas, então pintar somente as frutinhas, ó. Viu só como é fácil? Aqui nessa parte, o que é que nós temos aqui? Que está de vermelho? O caule. Então, você pode pintar o caule, porque é a única parte que está de vermelho. Tá bom? E aqui na outra parte, o que temos aqui que está de vermelho? São as folhas. Muito bem. Então, você vai pintar somente as folhas, tá bom? Deixar tudo bem bonito e colorido aí para mim que eu quero ver. E essa parte aqui, você lembra que a tia falou? É a raiz. Muito bem, a raiz. Você vai pintar a raiz dessa árvore, tá bom? A nossa atividade da página 149 é muito fácil, ó. Tem uma musiquinha aqui, eu vou cantar ela para você. Depois você vai pintar a árvore em que a sementinha se transformou, tá bom? O nome da música é Sementinha. Prestem atenção, vou tentar cantar, tá bom? Fiz na terra um buraquinho, coloquei a sementinha e reguei, para nascer uma plantinha. O calor e a luz do sol ajudaram a sementinha a crescer e virar uma linda plantinha. A plantinha foi crescendo, deu a folha e a florzinha. A florzinha deu fruto e o fruto a sementinha. Que lindo, né? Olha só, a sementinha deu essa linda árvore aqui. Você vai pegar o seu lápis de cor, giz de cera e vai pintar para mim essa árvore bem bonita. Na página 150, nós temos aqui essa atividade, ó. Muitas plantas nos dão alimentos, como frutas, verduras, legumes e outros, um monte, sabia? Entre as frutas abaixo, qual é aquela de que você mais gosta? Você vai pintar a frutinha que você mais gosta. Eu amo uva, então eu vou pintar a uva. Viu como é fácil? Pintar a uva. Você vai pintar somente a frutinha que você mais gosta. Muito fácil essa, não é? Agora, na página 151, temos outra atividade aqui. Ela é bem fácil, ó.
As plantas precisam de cuidado para se desenvolver. Pinte a cena que mostra a atitude certa. O que é certo? A gente molhar a plantinha ou estragar a plantinha, arrancar ela e jogá-la fora? Você vai pintar só a atitude certa, tá bom? Depois que você terminar de fazer a atividade, não se esqueça de me mandar uma foto da sua atividade. Eu quero ver, tá bom? E o maternal 1, eu quero ver o seu feijão crescendo também. Ok? Um beijo no coração de vocês e até a próxima aula. Tchau, tchau!